noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrantina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa neste programa. Eu quero, antes de tudo, avisar do lançamento do livro do filósofo americano Peter Kreeft, Sócrates encontra Marx. É um diálogo imaginário dos mais interessantes que você pode imaginar. Lançamento pela Vide Editorial. O livro está à venda na livraria do seminário e os alunos do seminário têm 10% de desconto. Em segundo lugar, também quero avisar que aqueles cursos que eu tenho proferido aqui em Colonial Heights, desde 2005, estão agora à venda. Podem ser descarregados do site do seminário de filosofia.org. Por enquanto estão lá os cursos Conceitos Fundamentais da Psicologia, Raiz da Modernidade, Conhecimento e Moralidade, e logo em seguida vai entrar também o Consciência de Imortalidade e os demais cursos. Nós não pudemos cobrar muito barato para não fazer uma desfeita às pessoas que atravessaram o oceano com grande sacrifício para vir aqui assistir os cursos pessoalmente. Esses cursos estão à venda não só para os alunos do seminário, como o público em geral, qualquer pessoa pode comprá-los e fazer o download pela internet. Outro aviso: vocês não deixem de visitar a página do heitordepaula.com para ler ali o Manifesto da Cidadania Democrática e Integracionista das Irmãs Repúblicas do Paraguai e do Uruguai, aos povos e governos dos países que inspiraram o Mercosul. Porque é o seguinte, o Paraguai foi retirado ali do Mercosul, que ao mesmo tempo admitiu a Venezuela. E o pessoal fica botando banca, dizendo, não, nós só aceitamos nações democráticas, constitucionais. Ora, o Paraguai removeu um presidente constitucionalmente, dentro da lei, ao passo que na Venezuela o Hugo Chávez já implantou uma ditadura. Prende e mata os seus opositores, mata assim, a granel, tá certo? E eles acham que isso é muito democrático. Então, bom, não precisa nem, não vamos nem comentar a hipocrisia dessa gente, que já passa do limite da hipocrisia humana. É psicopatia mesmo, quer dizer, é absoluta insensibilidade à diferença entre o bem e o mal, entre verdade e falsidade, né? Leiam o livro do professor Andrew Lobachevsky, que vocês vão entender tudo o que está acontecendo nas altas esferas federais. O retrato que ele dá do psicopata na política é a descrição perfeita do que está acontecendo no Brasil. Então, você vira, esta semana chega aí uma notícia de que uma análise feita pelo Carlos Góes, que foi publicado, deixa eu ver, não sei onde foi publicado. Ah, no Jornal Valor, Jornal Valor. Mostrando o seguinte, com todas essas greves de funcionários públicos, etc., sempre reclamando que estão ganhando mal, no entanto, o salário dos funcionários públicos tem aumentado formidavelmente, muito mais do que de qualquer outro setor da população trabalhadora no Brasil. Então, prestem atenção, se eles estão melhorando, né, estão ganhando mais, estão tendo mais vantagem do que o restante da população, por que fazem tanta greve? A resposta, precisamente por isto, né? Greves, quando são dirigidas politicamente, e essas obviamente são, porque todo o nosso funcionalismo público está aparelhado pelo próprio PT, tá certo? Elas são parte do movimento revolucionário, o qual tradicionalmente aparece, cresce, se desenvolve e sai vitorioso, não quando o país está na miséria, mas justamente ao contrário, quando a prosperidade, tá certo? Ou pelo menos a prosperidade daquele setor, criou uma classe média ascendente que já não se conforma simplesmente em ganhar bem, mas quer poder político. Ou não alcança na sociedade aqueles altos postos dos quais ela se julga merecedora, né? Por exemplo, no funcionalismo público, todo mundo sabe que ali só tem chefe, né? Ninguém quer ser realmente um funcionário, todos querem ser o chefe, não tem lugar para todos na chefia. Eles ficam revoltadíssimos e começam, né, a fazer esses movimentos. Agora, você imagina. Para um sujeito que é funcionário público, um Barnabé, como se chamava antigamente, que é, sei lá, um escriturário, um faxineiro de repartição,
e que ao mesmo tempo tem uma carteirinha do PT, você imagina a incongruência desta situação. Ele, enquanto militante do partido que nos governa, tá certo? Ele é um membro da elite. A militância, em comparação com o povão, é elite, evidentemente, é elite governante. É como você tem um carteirinha do Partido Comunista na ex-União Soviética, ou do Partido Nazista na Alemanha do Hitler. Então, ele é um sujeito importante, mas na hierarquia funcional, ele está lá na rabeira da cadeia alimentar. Ele disse, como eu, que sou um militante, um cara que estou fazendo história, que estou construindo isso, o futuro desse país, fico aqui limpando privada. Isso é uma humilhação, não pode aceitar jamais. Então, vamos dizer, é o processo de ascensão incompleta que cria aquele fenômeno que eu chamei a burocracia virtual. Quer dizer, não tem lugares para todo mundo na burocracia estatal, e dentro da própria burocracia estatal não tem lugares bons para todo mundo. E isso, então, inspira a esses sujeitos um espírito de revolta. Eles se sentem injustiçados. E quanto mais ganharem, quanto mais subir na sociedade, mais injustiçados vão se sentir. Por quê? A partir da hora que a mentalidade revolucionária entra na cabeça do sujeito, a ambição não tem limites por definição. Onde vai acabar o processo revolucionário? Quando vai chegar o ponto em que tudo vai estar em ordem, tá certo? E não precisa mais haver revolução? A resposta é nunca. Né? Enquanto todo cidadão não for um John D. Rockefeller, não estará bom. E quando ele for o John D. Rockefeller, ele vai pensar assim: ah, mas eu com todo este dinheiro, eu só vou viver uns 90 anos, isso é injusto. Eu vou fazer protesto para que a medicina incumprida a minha vida para 500 ou 600 anos, ou coisa desse tipo. Não é isso? Pois em Nova York, não tem, uns 10 anos atrás, mais ou menos, o movimento gaysista não fazia passeatas de protesto contra a classe médica por não ter descoberto a cura da AIDS? Isso quer dizer que a cura da AIDS não era assim uma conquista científica, não, era um direito. O senhor já tem direito à cura da AIDS antes de haver cura da AIDS. E se a medicina não atende, ele fica louco da vida. Isso é mentalidade revolucionária, gente. Você precisa entender de que a falsificação da estrutura da realidade é inerente à mentalidade revolucionária, falsificação total. Tá certo? E é por isso que no movimento revolucionário só tem dois tipos de pessoas. Tem os psicopatas que comandam, que são pessoas absolutamente imunes ao senso da realidade, ao senso do bem e do mal, tá certo? E, vamos dizer, pessoas mentirosas, cronicamente, compulsivamente mentirosas, manipuladoras e safadas, tá certo? E você tem a massa dos militantes que são, não são psicopatas, mas que se adquirem uma sintomatologia histérica pelo fato de se deixarem conduzir por psicopatas. Então, essa articulação de psicopatas e histéricos, isto aí é a totalidade do movimento revolucionário. Leiam lá o livro do Lobachev que vocês vão entender o processo. E o sujeito histérico é aquele que sente não o que lhe acontece, não o que ele vivencia, mas o que ele imagina. Então, aquilo que ele imagina começa a despertar nele sensações e sentimentos como se estivesse acontecendo. Então, por exemplo, uma pessoa normal, ela gradua o seu medo conforme o tamanho da ameaça ou do perigo, tá certo? Então, por exemplo, se vê uma pessoa querer bater em você, você fica um pouco de medo. Mas se vê um sujeito armado querendo te matar, você fica com mais medo. Se você vê um cachorro latindo, você fica um pouco de medo. Se você vê um tigre rosnando, você fica com mais medo. O histérico não. Ele gradua o tamanho da ameaça pelo medo que ele está sentindo. Então, se ele está sentindo muito medo, a ameaça deve ser maior. E assim por diante. Tá certo? E isso explica por que, por exemplo, tantas pessoas de classe média e alta se sentem membros do proletariado e do povo sofredor. Eu me lembro da ex-governadora do Rio de Janeiro, Benedita da Silva, que ela estava no topo da hierarquia estadual, era governadora, e ela ainda se sentia uma pobre favelada discriminada. Vocês viram, nas últimas semanas do governo de Hitler na Alemanha, que era um homem onipotente, que ele podia mandar o pelotão de fuzilamento metade do país, ele se queixava, falava: ninguém me obedece nesta merda, eu não tenho poder nenhum. É assim, gente. Esses caras são loucos mesmo. Quem não é psicopata, que é de nascença, é histérico, porque se torna histérico por impregnação do ambiente também histérico, onde todo mundo confirma a fantasia do desgraçado, tá certo? E ele se sente muito bem
Tá certo? Se sente muito realista dentro da sua imaginação, né? Também, olha, esta semana aconteceu aqui aquele negócio do atirador que entrou num templo sikh e matou lá um montão de pessoas, tá certo? E logo apareceu a coisa. Não, ele é um cara. Ele é um homem, white supremacista, um supremacista branco, racista, tá certo? Um homem, portanto, pertencente à perigosa extrema-direita, embora ninguém tenha dito se ele pertence a alguma organização. Ele parece que é o supremacista branco, né? Produção independente, que nem mãe solteira, ele faz sozinho, é o bloco do eu sozinho, tá certo? Ele criou lá uma direita, né? Então, o sujeito que faz uma coisa dessa por conta própria, sem conexões com organizações terroristas, é evidentemente louco. E louco não tem posição política. Louco tem fantasia, tá certo? Aí é clinicamente louco, não é histérico, não. Não é nem histérico e nem psicopata. Psicopata é um cara que nasce assim, tá certo? E psicopata não é louco de jeito nenhum. É um sujeito espertíssimo e que só é deficiente do ponto de vista da consciência moral. Mas a consciência intelectual, o conhecimento das coisas, ele tem perfeito. E às vezes tem até mais capacidade social do que a pessoa normal. Então, psicopata é uma coisa, psicótico é outra, histérico é outra ainda. Então, este assassino, ele evidentemente é psicótico, tá certo? Agora, não esqueçam do seguinte: organizações de tipo neonazista, extrema-direita, etc., são sempre suspeitíssimas. Vocês não lembram do atentado contra o Papa João Paulo II? Que todo mundo dizia: não, o cara é um ativista de extrema-direita, pertencente a uma organização neonazista chamada Lobos Cinzentos. Isso saiu na mídia inteira. Mais tarde se descobriu que tudo tinha sido tramado, tá certo? Pelo serviço secreto, por agente do serviço secreto búlgaro, instruídos de longe pelo Marcos Wolff, que era o chefe da polícia secreta da Alemanha Oriental. Isso está tudo no livro da Claire Sterling, Tempo dos Assassinos, muito bem pesquisado, tá certo? E acho que a prova cabal está dada ali. Depois, mais tarde, o próprio assassino, Aliaga, ele disse: não, quem mandou isso foi o Cardeal Casaroli. Ora, mas o Cardeal Casaroli era o braço do governo soviético dentro do Vaticano, porra! É? Então, em vez de desmentir, confirmou. É? Então, não sei se foi o Casaroli ou não, se eles decidiram, né, como dizer, queima a reputação do Casaroli para salvar a nossa. Pode ser. Mas falando nisso, eu vou ler para você um artigo que eu acabei de mandar para o Diário do Comércio que tem muito a ver com isso. Chama-se Credibilidade Zero. Então, praticamente tudo o que se lê na mídia brasileira sob o rótulo de análise política não passa da elaboração apressada de fatos que o comentarista extraiu da própria mídia. É a imagem popular do mundo maquiada na linguagem do manual de redação. Nada mais. Não é uma coisa séria. É show business, é diversões públicas, é circo. Não existe para orientar o leitor, mas para mantê-lo satisfeito com o estado habitual de desorientação no qual ele se sente informadíssimo e repleto de certezas. Análise política séria supõe informações ao nível dos melhores serviços de inteligência. Não é informação de jornal, porra. Trabalhadas por uma consciência longamente adestrada na meditação da história, da filosofia e da ciência política. Isso está tão acima das possibilidades do comentarista vulgar que, confrontado com algo do gênero, o infeliz se sente perplexo ante o inusitado e reage com aquela típica irritação neurótica da burrice humilhada. Em tal circunstância, exclamações de teoria da conspiração emergem da sua boca quase que por reflexo condicionado. Rotular uma ideia de teoria da conspiração não é refutá-la, é apenas xingá-la. Xingar é o que você faz quando chegou ao último limite da sua capacidade e não conseguiu nada. Por favor, não confundir xingamento com palavrões humorísticos usados para fins de sátira nos momentos apropriados, exatamente como se faz neste programa. Diagnósticos de paranoia, de visão delirante, aos quais também muitos recorrem nessas ocasiões, só valem quando embasados em algum conhecimento de psicologia clínica, que invariavelmente falta a quem usa desses termos como descarga de um sentimento de inferioridade insuportável.
Não por coincidência, análises sérias, tão escassas nas páginas de política, não faltam naquele setor especializado do jornalismo que se dedica à economia e aos investimentos. É o melhor colunista do Brasil da área de economia, é? É que o público dessa seção é exigente, conhece o assunto, paga bem e quer opiniões sólidas. Não é um bando de sonsos em busca de alívio. Nenhum empresário ou investidor aceitaria como analista econômico um amador que tivesse como única ou predominante fonte de informações a própria mídia popular na qual escreve. Mas o amador assim descrito é a própria definição do que se entende por analista político no Brasil de hoje. É um sujeito que não conhece os clássicos da filosofia política, não lê revistas científicas da sua área, não tem a menor ideia de como funcionam os serviços secretos dos diversos países, não pesquisa fontes de informação discretas e, enfim, acredita que o mundo é realmente como sai na mídia. Pratica, em resumidas contas, aquilo que um jornalista de verdade, Rolf Kuntz, chamava de autofagia jornalística. Escreve nos jornais aquilo que leu nos jornais. Quando digo que isso é praticamente tudo e não tudo, é porque, descontados dois ou três sobreviventes do jornalismo às antigas, há ainda um segundo grupo de exceções notáveis. São os desinformantes profissionais ou agentes de influência, pagos por organizações partidárias, por governos estrangeiros, por elites bilionárias ou por organizações revolucionárias internacionais, fontes que às vezes se mesclam e se confundem. Mentem mais que a peste, mas mentem com método, segundo um plano racional, às vezes sofisticadíssimo, que o analista habilitado discerne nas entrelinhas e que é por si informação fidedigna, às vezes da mais alta qualidade. Esses profissionais da desconversa são raros, mas não inexistentes na mídia nacional. É preciso muita prática para distingui-los da massa dos seus papagaios e clones, que aceitam as mentiras deles por hábito e as repassam por automatismo. Quando uma informação falsa se tornou domínio público, é quase impossível rastrear-lhe a fonte, a qual só aparece, quando aparece, na rara hipótese de um agente arrependido dar com a língua nos dentes, quase sempre 30 ou 40 anos depois de a coisa ter perdido toda a importância estratégica. A ocorrência desses casos permite medir a confiabilidade média do jornalismo político, quase matematicamente, pelo tempo decorrido entre o engodo inicial e o reconhecimento público do engano, quando o autor da façanha ou a revelação de documentos reservados finalmente fornece à classe jornalística os meios de corrigir-se. Por exemplo, a onda de pânico da mídia europeia ante a ameaça neonazista na Alemanha cessou quando, com a reunificação do país, os documentos da Stasi vieram à tona, mostrando que os principais movimentos neonazistas na Alemanha Ocidental e até alguns nas nações vizinhas eram fantoches criados e subsidiados pelo governo comunista da Alemanha Oriental para despistar operações de terrorismo e assassinatos políticos. O atentado ao Papa João Paulo II foi um caso típico. Leiam The Time of the Assassins, de Claire Sterling, e Le KGB au cœur du Vatican, de Pierre et Daniel de Vimarest. E no Brasil? Foi em 1973 que o ex-chefe da inteligência soviética no Rio de Janeiro, Ladislau Bittmann, confessou ter sido, em 1964, o inventor e disseminador da lenda de que o golpe militar fora tramado e subsidiado pelo governo americano. Como, decorridos 28 anos da revelação, ninguém na mídia tupiniquim desse o menor sinal de desejar corrigir o engano geral, escrevi um artigo em Época para lembrar os colegas que antes tarde do que nunca. O artigo está lá na minha página. Mais 11 anos se passaram desde então e até hoje a conversa de que o golpe começou em Washington ainda reaparece nos nossos grandes jornais, a intervalos regulares, no tom de verdade consagrada. Credibilidade nesse país é isso. Então, você vê, fica difícil compreender nesta altura por que as pessoas leem o Globo, a Folha, o Estadão, tá certo? Mas a resposta também não é tão difícil assim. Eles só leem a Folha, o Globo, o Estadão, porque eles só leem a Folha, o Globo, o Estadão. Então, não podendo conferir o que essas três subidades disseram, acreditam e o mundo deles fica restrito ao que sai nesses três jornais ou no Jornal Nacional. Tá certo? Então, a ignorância
é a maior prova de si mesmo. Quanto mais ignorante o sujeito é, mais ele acredita que sabe tudo. Né? Então, esse negócio do atirador, bom, a verdade virá à tona dentro de algum tempo. Nos casos anteriores também, que o pessoal lá na primeiro tiro dizia, ah, foi um terrorista de direita. Eu sempre disse, espera um pouco e a verdade vai aparecer. Acabou aparecendo. Vamos ver se vai aparecer a desse também. Pode demorar um pouco, mas aparece. Alô, tem alguém na linha? Não, não tem. Pifu. Oh, alô, quem é? Hernani, de Bebedouro, São Paulo. Hernani de Bebedouro, São Paulo. Tudo bem? Tudo bom? Tudo perfeito. Muito obrigado pela sua atenção. Fale um pouco mais alto, por favor, porque a sua voz está saindo meio entrecortada. Fale um pouquinho mais alto. Não conhece um sujeito chamado Aureno Moraes? Não. Esse cara é sobrinho daquela ex-deputada Ângela Guadalinha, mas que dançou. Ah, sim, aquela que dançou no Mensalão, viva o Mensalão. Que dançou lá no plenário. E eu vou dar um exemplo para o senhor. Esse cara, ele age em várias redes sociais, blogs, internet, ele é muito ativo naquele grupo, o Lago de Carvalho nos odeia. Ah, muito interessante. Pois é, porque todo o pessoal do futuro está agindo até onde a gente não mais espera. É amigo meu, eu não sei essa situação. E esse pessoal do serviço, como Aurélio Moraes, eles estão fazendo uma campanha no Facebook, nas comunidades, na campanha no perfil do Facebook, me difamando, descolarizando a minha fé católica, inventando mentiras, me perseguindo. E antes dessa decisão, eu recusei meu advogado, ele funciona e não vou processo contra ele. Eu perguntar para o senhor. O senhor acha disso? Acha que eu realmente vou ver um processo contra esse pessoal ou não? Eu acho que sim, eu acho que sim. Se você foi realmente ofendido, se espalharam mentiras contra você, tá certo? Se cometeram um crime de injúria, calúnia, difamação, você vai em cima, deve ir em cima mesmo. Mesmo. Ridicularizando a minha questão, inventando mentiras, me perseguindo, tentando ali no perfil de justiça, através de denúncias em massa. É assim que o pessoal age, né? Ah, mas não tem nem dúvida, essa é a tática. Você lembra o que fizeram com o Dom Eugênio Araújo Salles, que moveram 200 e tantos processos contra ele ao mesmo tempo, um assédio judicial de modo a impossibilitar a defesa. Esse pessoal, bicho, eu estou falando, são psicopatas. Os de cima são psicopatas e os de baixo são histéricos que o seguem. Então, não se pode contar com, vamos dizer, com nenhuma moralidade da parte desses indivíduos. São realmente pessoas criminosas. Não tem limite para o que podem fazer. Uma quadrilha virtual, né? Uma quadrilha criminosa, né? Agora, eles sempre foram assim. Agora, o que de fato me incomoda não são eles, porque eles são assim, bandido é bandido, bandido vai agir dessa maneira sempre. O que me incomoda são as pessoas que não são como eles, né? O pessoal da grande burguesia, né? Paulista sobretudo, o pessoal, vamos dizer, liberal, moderado e tal, que nos anos 70, 80, né? Achou, não, nós devemos dar uma chance para o PT, porque vai ser o rodízio democrático, a gente governa um pouco, eles governam um pouco, acreditando que os caras estão lá concorrendo simplesmente ao governo, quando não é isso que eles querem dominar o Estado de uma vez para sempre. E não só dominar o Estado, mas dominar a sociedade inteira e não deixar uma única voz falando contra eles. É o totalitarismo integral. Mas isso eu já sabia disso 30 anos atrás. Agora não adianta avisar. Porque no Brasil qualquer sujeito que receber um dinheiro do pai acha que é um sábio. Então eu falava com empresário, com, né, fazia até altos oficiais das Forças Armadas, e eles, não tem perigo, isso é paranoia sua. Tem gente que até hoje acha que é paranoia. Tem gente que acha, não, o Foro de São Paulo não manda nada. Eu falo, não, o Foro de São Paulo só tem 200 partidos, é a maior organização política do continente e governa 12 países, mas não manda nada. Quem manda sou eu, evidentemente. Muitos membros, né?
Assim, a internet é o último resíduo, última fortaleza da liberdade. Eles querem acabar com isso também, para não ter nenhuma voz, bicho. Eles sempre fizeram isso, fizeram na União Soviética, fizeram na Hungria, fizeram na Polônia, fizeram na China, fizeram em Cuba. Por que que não vão fazer no Brasil? Você acha que comunista brasileiro é diferente? Ora, meu Deus do céu. Pois é. Professor, muito obrigado por conferir, hein? Obrigado eu. Então, aliás, o pessoal me pergunta o que está acontecendo com comida sem máscara. Se ele tentar acessar, aparece lá um aviso. Aqui tem um malware, cuidado, etc, etc. A minha sugestão é o seguinte: ignora o aviso e vá em frente. Porque eu acho que o único malware que tem lá é o próprio aviso. Né? Eu não sei quem botou isso lá, porque meios não botou, mas nós vamos investigar. Se Deus quiser, vamos descobrir e vamos em cima dos graçados. Porque algum truque ali houve. Né? Eu tenho acessado normalmente e nada acontece ao meu computador. Às vezes aparece a página do aviso, que é uma página vermelha. Você clica, né, o ignore this warning, ignore esse aviso. Daí aparece uma segunda página. Quando você desliga essa página, aparece normalmente o Mídia Sem Máscara e você continua lendo e nada vai lhe acontecer. Só vai acontecer de aparecer este aviso. Tem sido assim para mim. Né? Então, agora, esse tipo, vamos dizer, de expediente é normal na cabeça desses caras. Né? Você pega esse pessoal da comunidade Olavo Carvalho nos odeia, eles imaginam assim, que eu sou o Pentágono, né? Que eu sou a CIA e o Mossad juntos e que estou conspirando, né, para botar todos eles na cadeia. Então vamos nos defender, ele é um perigo, né? Temos que fazer alguma coisa. Então começa lá a conspirar para tirar a página da internet, para calar a boca do cara. É assim mesmo. Eu estou completamente histérico, né? E se você conta, não, nós podemos, devemos concorrer com eles democraticamente, eu digo, não é possível, meu filho. Se você os aceitou na política, eles vão tomar conta de tudo e vão acabar com você. Isso é invariavelmente assim. Agora, os sábios da direita ou do centro brasileiro, sobretudo do centro, né, sempre acharam que eles estavam exagerando. É assim, o sujeito não estudou nada, não sabe nada, não tem as informações. Nessa análise do analista político aqui, né? No Brasil, cada empresário, cada filho de banqueiro é um analista político, no entender dele mesmo. Uma vez eu quase bati num sujeito, filho de um banqueiro ilustre do Brasil. Ele tinha acabado de voltar da China, ficou 2 dias na China com a comitiva do Lula. Voltou dizendo, mas aquilo é uma democracia, é uma maravilha. E por coincidência estava na mesa o doutor Ahmed El Tassa, que estava vivendo na China fazia 17 anos, fala chinês de trás para dentro, é autor de um dicionário chinês, tá certo? E tradutor de congressos médicos em chinês. E o Ahmed, que é um homem muito humilde, ele tentava dizer, não, não é bem assim. Mas daí lá vinha o gostosão, disse, não, eu sei, porque eu estive lá. O barulho deu um muro na mesa, falei, cala a boca, seu filho de uma puta, vai embora daqui, porra. É? Né? Daí todo mundo se cagou de medo, o garçom até veio me trazer uma picanha extra para ver se me acalmava. Mas eu não estava realmente bravo, eu só estava, né, dando ao cara o tratamento pedagógico requerido. Né? Então, foram esses caras que abriram as portas do Brasil para o PT, acreditando que era um partido como os outros. Né? E, sobretudo, acreditando que era só Lula mudou. Né? Ah, muito bem, então, é claro, a liberdade de imprensa no Brasil, liberdade de opinião, está praticamente extinta. Você pode, no máximo que você pode falar contra o governo, acusações de corrupção. Ora, acusações de corrupção eram permitidas até dentro do Partido Comunista da União Soviética, porque não tem conteúdo ideológico. Então, todo esse pessoal da direita e do centro se castrou ideologicamente e sobrou, então, o quê? Denúncias de corrupção. Ora, denúncias de corrupção a gente fazia contra o governo militar, no tempo do governo militar, porque não podia discutir política, então a gente fala, ah, aqui o chefe do departamento tal roubou, não sei o quê. Né? Peraí, tem alguém na linha. Alô? Sim. Olá, Lavo, boa noite. É Paulo de São Paulo? Paulo, tudo bem? Tudo ótimo, Lavo. Lavo, eu gostaria de saber como é que se insere a defesa do aborto dentro dessa lógica revolucionária. Porque a impressão que eu tenho é que é feita uma série de reivindicações, uma lista, elas não têm pé nem cabeça, eles acabam por contrariar a moral, as crenças populares, e aí eles começam a defender.
Olha, todo e qualquer movimento reivindicatório, progressista e de protesto que tem no mundo, todo, sem exceção. Isto vem tudo programado e planejado desde a elite globalista, tá certo? E o resultado é sempre aumentar o poder dessa elite, minando a soberania nacional. O resultado é sempre este. Por exemplo, a questão do aborto. Você sabe que a família Rockefeller, há quase 100 anos, tem uma obsessão com o controle da natalidade. Eles querem diminuir a população mundial de qualquer maneira. Tá certo? Então, isso quer dizer, se você quer fazer uma ONG abortista, logo aparece dinheiro da Fundação Rockefeller, da Fundação MacArthur, da Fundação não sei o quê, papapá. Agora, se você quer fazer uma coisa contra o aborto, meu filho, não é que você não tem financiamento. Você perde o seu lugar na universidade, a sua carreira está acabada. Então, as pessoas acham, quer dizer, o leitor de jornal, que acredita em jornal, acha que tudo acontece por coincidência, é tudo espontâneo, né? Então, é uma maravilha, é o que eu chamo, em vez da teoria da conspiração, é a teoria da mera coincidência. Tudo acontece por mera coincidência. Ninguém planejou, ninguém tomou decisão, ninguém fez o orçamento, ninguém fez um plano de ação. Então, é incrível que as pessoas acreditam nessa história da carochinha. Como é possível acreditar? Vamos dizer, que ações que se desencadeiam simultaneamente em escala mundial aconteceram por coincidência. É o espírito da época, pipocou a ideia aqui e acolá. Só quando você vai rastrear de onde vem o dinheiro que financia todo esse movimento, vem sempre das mesmas fontes, né? Então é assim. Agora, o conteúdo moral da coisa, que as pessoas tanto discutem, que tanto choca os católicos, os protestantes, ele não tem em si a mais mínima importância, meu filho. É. O que importa, vamos dizer, são mudanças estruturais que aumentem o poder, vamos dizer, da elite revolucionária local e mundial. É isso que está em questão. Agora, você fica discutindo a questão moral, é diversionismo, porque você está alimentando um debate lateral em vez de denunciar o esquema de como funciona. Não quer dizer que essa questão moral não tem importância. Tem importância, mas não tem importância estratégica nem tática dentro do jogo político. Você pode ganhar a discussão com eles no terreno moral e vai perder do mesmo jeito no terreno político. Por quê? Por exemplo, se a totalidade da população é contra uma medida que eles estão propondo, eles ou saltam por cima, tá certo, da opinião pública e do próprio aparato legislativo. Então, legislando por meio de decretos, portarias, etc., etc., indiretamente, tá certo? Ou então fazem como fizeram na Europa, né, com o famoso Tratado de Maastricht. O primeiro plebiscito não deu, a gente faz um segundo, e faz um terceiro, e faz um décimo, faz um vigésimo, e quando finalmente o povo, por cansaço, acabar votando na gente, dizer, é o plebiscito definitivo. Então, eles têm todos os meios de burlar todas as legislações, todas as democracias. Você vê. As democracias existem em escala nacional, mas os poderes que nos governam são de escala transnacional, tanto poderes econômicos quanto poderes estratégicos gerais, são todos de escala multinacional. Então, as nações não têm como lidar com isso, são feitas de trouxa. Como, por exemplo, o Foro de São Paulo. O Foro de São Paulo tem lá partidos de 20 nações. Você bota um chileno para atuar na Argentina, um argentino para atuar no Brasil, um brasileiro para atuar na Venezuela, etc., etc., e os caras sempre acabam escapando das malhas da lei, porra. É? Você vê, o sujeito comete um crime num país, ou comete um crime na Itália, ele vai correr para o Brasil. No Brasil, o governo recebe de braços abertos. Cometeu um crime na Venezuela, a mesma coisa. Na Colômbia, a mesma coisa. Isso, então, a estrutura de poder atual não coincide com a estrutura dos estados, meu Deus do céu, muito menos dos governos. Mas para perceber isso, você tem que ter estudado um pouco. Hein? E esse pessoal não estuda nada. Então eles continuam analisando as situações como se fosse uma democracia nacional em pleno funcionamento e dizem que não está acontecendo nada. E o público que os lê, sobretudo empresários, continua acreditando nisso. Então. Olha aqui como esse pessoal é trouxa. A editora da. É da Isto É? Isto É, está editando o livro do Claudio Rendina, né, que se chama Os Pecados do Vaticano: Soberba, Avareza, Luxúria, Pedofilia. Então, aqui um historiador italiano de alta reputação está denunciando que o Vaticano é uma verdadeira putaria. Quando você vai ver, primeiro, quem é o historiador? O historiador
É o seguinte, ele é um especialista em histórias picantes. Ele é tradutor do Marquês de Sade e dos poemas eróticos de Guillaume Apollinaire e os livros todos assim, é o cardeal que comia a empregadinha, né? É tudo isso, é tudo neste nível o negócio, né? E, olha, em Encrencas e Intrigas do Vaticano, o Malachi Martin, no livro Ascensão e Queda da Igreja de João, conta coisas muito piores. Só que ele conta tudo e conta dos dois lados. Agora, este cara aqui, ele fala: ah, o Vaticano colaborou com o regime do Mussolini. Deu uma grande novidade, descobriu que merda fede. Tinha uma concordata, um acordo assinado entre o Vaticano e o governo Mussolini. E ele está aqui denunciando para uma geração de idiotas que não sabem disso, né? Agora, e o Pacto de Metz? Em que o Vaticano se comprometeu com o governo de Moscou em troca da assim, presença de dois representantes, em troca de presença de dois representantes da Igreja Ortodoxa Oficial, que é a Igreja do Partido Comunista, no concílio, se comprometeu a não fazer crítica nenhuma ao comunismo no concílio e nunca mais, não é só no concílio não, eu pensava que fosse só no concílio, não. Definitivo, a igreja nunca mais vai criticar o comunismo. Deram tudo isso em troca da presença de dois vagabundos da KGB no concílio. Isso foi a iniciativa de quem? Do seu Casaroli, né? Que era o homem da Ostpolitik, da política de aproximação com Moscou, e um dos melhores colaboradores que a KGB já teve no mundo. Disto, esse Claudio Rendino não fala nada, né? Também não fala nada da colaboração interna de padres, bispos e cardeais a soldo da KGB que facilitaram o atentado contra João Paulo II. Também não fala nada. Então, a credibilidade da Isto É está no mesmo nível dessa coisa que eu falei aqui nesse artigo. Tem alguém na linha? Alô? Alô? Sim. Aqui é o Cristiano Dolan de Assis, tudo bem? Tudo bem? Ah, eu queria fazer uma colocação. Esse menino que falou agora com você, o Hernani, né? Ele andou falando na internet que as mulheres são infiéis por natureza. O senhor concorda com isso? Como é que eu vou saber? Hã? Ele falou assim, ó: as mulheres são infiéis por natureza. A evolução não as moldou de modo a serem inatamente adaptadas. Olha, me parecia o contrário, que os homens é que são infiéis por natureza, né? Ele falou assim: as mulheres no estado original são prostitutas selvagens. Está documentado isso na internet. Bom, Absurdo isso, né? Eu acho que é misoginia isso aí, né? olha, eu não tenho a menor ideia do que é e do que não é. Eu não conheço tantas mulheres assim e, sobretudo, não comi tantas assim. E asseguro para você, Falar isso é, com mulheres aí. eu tive uma vasta carreira, tá certo? Pô, que ele não, eu De tenho sem medo. vergonha e putanheiro, porém jamais comi uma mulher casada. Então eu não tenho experiência na área. Olha, mas tudo bem, né? É? Mas isso é meio Com mulher misógino. casada, só a minha mesmo, né? Aí o cara fala assim: as mulheres permaneceriam no estado de prostituta selvagem. Mulher é prostituta selvagem agora? Meu lado. Bom, não sei, você conteste a opinião dele, mas não vai boicotar o site dele, não vai fazer a campanha de informação contra o cara. Discuta com ele primeiro. Primeiro. Mas aí o cara não tem coragem de falar isso no Facebook dele, entendeu? O cara se. Mas aonde que ele falou então? Tá boa, né? Onde é que, se ele não falou no Facebook, aonde que ele falou? Ele falou num fórum de internet. Ah, mas se está no fórum da internet é público, Das tanto meninas. quanto o Facebook. Eu sugiro, comece por discutir, né? Seriamente, tá certo? Pode até fazer a gozação, que às vezes certas ideias merecem a gozação. Ele fazer protesto pedindo um ônibus de graça. Isso não é coisa de comunista? Você é do site Olavo de Carvalho nos odeia? Você é da comunidade Olavo de Carvalho nos odeia? Sim ou não? Sumiu. Desapareceu. Que coisa maravilhosa. Ai, ai, ai. Então, olha aqui, aqui foi feita uma pesquisa. As cidades mais perigosas dos Estados Unidos são governadas por democratas, evidentemente. Hã? Qualquer país que a esquerda toma poder, a criminalidade aumenta. E vem essa conversa de desarmamento, né? Como no Brasil é impossível, diz que no Brasil só 3,5% dos lares tem uma arma para se defender, né? 3,5%. Quanto dos bandidos tem arma para matar os outros? 100%.
Então é concorrência desleal, porra. Hã? Agora, você vê aqui também, tá certo? Os ataques em massa de militantes negros contra brancos já viraram um negócio epidêmico. Está acontecendo tudo quanto é cidade. A mídia não fala nada, nem uma palavra. Né? Negócio altamente documentado. Você no próprio YouTube está cheio de depoimento de gente que apanhou dos caras na rua. Ninguém fala nada. Também ninguém fala nada sobre. Aqui aconteceu que aquela empresa, a rede Chicken Filé, né? Disse: não, nós não apoiamos o movimento gay, nós gostamos do casamento tradicional. Imediatamente começou a campanha de boicote organizada pelo movimento gay. O que que aconteceu? A população foi em massa comendo Chicken Filé. Até eu que odeio frango. Eu odeio frango com todas as minhas forças. Eu fui lá e comi um sanduíche de frango quase inteiro. A minha mulher viu esse sacrifício. Eu fiz de solidariedade ao Chicken Filé que está sendo perseguido. Chicken Filé está super lotado, é recorde absoluto de vendas nos Estados Unidos. Nenhuma palavra sai na grande mídia. É proibido falar do assunto. Não é um negócio incrível? Então você vê que o mundo em que o pessoal da mídia vive não é o mundo em que as pessoas vivem. Tá certo? Mas, como essas pessoas não têm meios de comunicação de massa, tá certo? A opinião delas só aparece em atos mudos que não são sequer noticiados. É isso que acontece. O pessoal chama isso de democracia. Não há democracia sem a circulação honesta de informações. Não há democracia sem acesso às fontes. Né? Então, o controle de mídia está estabelecido. Na semana passada eu mostrei aqui o que está acontecendo. O pessoal não fala uma palavra sobre o governo Obama sem que a matéria seja copidescada e às vezes reescrita. E não pelo governo, pelos técnicos da campanha do Obama em Chicago. Isso foi confessado por um repórter do New York Times. Alô, quem está na linha? Olá, tô ouvindo? Tô. Sou Flávio de Belo Horizonte. Quem? Flávio. Flávio? Isso, Flávio. Tudo bem? Bem, Fale alto. esse ódio que o Marx tem de Jesus. Se você falasse isso aí, por que ele odiava tudo por Jesus? Porque Marx odiava tudo, meu Deus do céu. Você lê aqueles poemas de juventude em que ele queria destronar Deus e tomar o lugar de Deus. Porque tem absoluto, o Marx é o característico psicopata. Um homem absolutamente insensível aos valores morais. Tá certo aqui. Reduziu sua família à condição escrava, enlouqueceu todo mundo. Duas filhas dele se suicidaram. Tá certo? E o filho que ele teve com a empregada, ele não deixava sequer o sujeito entrar na casa dele, vivia no porão. Totalmente amoral. Ele ela tá no livro do Paul Johnson, Intellectuals, tem lá um belo capítulo sobre o Karl Marx. Quer dizer, o Karl Marx era um poço de ódio, porra. Peraí, tem mais gente na linha? Aí você vê outra coisa que ninguém fala? Aqui o tal do Joe Sandusky, o campeão de pedofilia, traçou. Sei quantos menininhos, dezenas de menininhos, né? Só menino. O pessoal gay não fala nada. O pessoal gayista não fala nada. É um caso característico de pedofilia homossexual. O caso mais escandaloso de pedofilia que já houve nos Estados Unidos. O cara foi condenado. Tá certo? E o pessoal gayista não fala nada. Agora, aqui você veja. O Obama tem um plano aqui de transformar as Forças Armadas em trabalhadores sociais para combater o quê? O aquecimento global. Hã? Então, você veja, ele já autorizou a participação de militares nas passeatas gays. Autorizou o casamento gay dentro das instituições militares. Ah, depois disso, o número de estupros nos quartéis aumentou formidavelmente. Estupro de homem por homem. Hã? E diminuiu, cortou o orçamento das Forças Armadas enquanto a China e a Rússia estavam multiplicando. Está tentando proibir o voto dos militares no estado de Ohio, que é um estado decisivo para ele, na eleição. E agora é esta. Nós não vamos mais combater inimigos militares, nós vamos combater o aquecimento global. Né? Você imagina, né, agora os soldados lá cuidando de esverdear o mundo. Né? Claro que isso é total desmoralização, porra. Aliás, falando em estupro, na química, o Dr. Paulo Giraldele,
afirma que uma mulher não pode estuprar outra porque ela não tem um pênis. Ó, Paulo Grado, eu conheço uma moça aqui, até parente minha, que é uma senhora de 1,90 m por 1,90 m, constituída inteirinha de músculos, não é gordura não, porque ela é uma esportista. Eu vou mandar ela ir aí na sua casa, tá certo? Você te dá uns tapas, né? Abrir suas pernas à força, enfiar o dedo no seu cu, e daí você vai me dizer que não foi estupro, porra! Hã? Tá combinado? Vamos fazer isso. Se você topa, eu mando ela isso. Eu não vou, né, submeter você à humilhação forçada. Só se você topar. Você, como acha que o seu cu é um objeto de desejo e que até eu estou obcecado pelo seu cu, louco para comê-lo, você como acha isso, né? Você talvez goste da proposta, né? Então me avise e eu mandarei a moça aí. Alô, quem é? Alô? Espera, eu não estou ouvindo nada. Está muito ruim essa ligação. Aí. Você está me ouvindo, professor? Agora sim. Ah, boa tarde. Me chamo Christian, de Janeiro, tudo bom? Não entendi o seu nome. Christian. Christian, tudo bem? Tudo, olha só, só para voltar um pouco ao assunto aqui, uma réplica sobre o comentário que o senhor fez agora há pouco em relação ao Obama reduzindo o contingente de forças armadas nos Estados Unidos. Olha, realmente, os Estados Unidos estão numa crise econômica bastante séria, mas assim, eu acho que é o seguinte, nesse exato momento, eu andei lendo assim, isso, que a era americana, digamos assim, por exemplo, está obesa, está passada. O número, por exemplo, de casos diminuiu, né? Os Estados Unidos estão passando dinheiro para pagar esse negócio. Pagar. É, mas tem bastante dinheiro para financiar firmas falidas, tá certo? De ecologia, produtos verdes. O Obama gasta rios de dinheiro nisso. Mais ainda, né, gasta rios de dinheiro para financiar o próprio funcionalismo público federal. Que aqui você veja, em 37 estados, né, o prestígio do Obama está baixíssimo. Mas ele está alto em Washington, D.C., que só tem funcionário público. E em 3 estados cuja economia depende diretamente do governo federal. Então, para isso sempre tem dinheiro, né? O Obama está gastando dinheiro a rodo com besteira. E outra coisa, ele não diminuiu o contingente das Forças Armadas, diminuiu o orçamento. Ele não diminuiu o contingente das Forças Armadas, sim o orçamento. Para diminuir o Realmente. contingente, precisaria demitir um monte de soldado e ia dar uma crise danada. Não, claro, realmente hoje em dia Outra coisa, ele gastou um monte de dinheiro para investir na General Motors. A General Motors estava mal das pernas, ele pegou, botou um montão de dinheiro, o governo virou praticamente o dono da General Motors. O que que aconteceu no ano seguinte? Os lucros da General Motors baixaram 41%, graças à belíssima administração federal. É só parar de gastar dinheiro nessa bobagem que aparece o dinheiro, né? Outra coisa, é parar de tomar dinheiro emprestado da China. É? Isso é que está liquidando a economia americana. Olha, você falou um ponto assim crucial na China. Realmente, os Estados Unidos, né, nesse negócio, por exemplo, de reduzir custos, investiu tanto na China, deixou a China tão poderosa que. Mas é isso mesmo. A China foi construída, o poder chinês foi construído todinho com dinheiro americano. Então os americanos construíram o monstro para comê-los. É aquela expressão do Anthony Sutton, o melhor inimigo que o dinheiro pode comprar. Isso foi feito claramente aqui. Isso é claro que é alta traição, porra. Né? E agora estão lá de pires na mão na China, cada vez se endividando mais e mais e mais e mais e mais. Né? Sendo que entre os fundadores dos Estados Unidos, desde Thomas Jefferson, os grandes presidentes aqui, Lincoln e todos, né? Andrew Jackson, todos diziam: façam tudo, mas não criem dívida no exterior. Pois é, o que esses caras estão fazendo? Por quê? Porque a transferência de poder desde um Estado soberano para uma elite multinacional, isso é fundamental, né? Agora tem gente achando que o governo mundial, teoria da conspiração. O cara leu duas coisinhas sobre isso no Estadão, na Folha, já sai dando palpite. Tem a menor ideia do que está acontecendo. A estrutura de poder no mundo já mudou. Né? E o cara que pensa, o Estado americano. O Estado americano não é mais nada, meu filho.
A elite, você pega esse pessoal do Bilderberg, do CFR, esse é uma elite que é superior, que é transcendente a estados nacionais e que tem o máximo interesse em demolir a soberania americana, como de fato está fazendo. Porque quando aumenta o poder da China, também aumenta o poder desse filho das putas banqueiro internacional. Agora, de certa forma. Olha, se você não precisa acreditar em mim, você lê o livro do Antônio Negri, Império, né? Ele pega e apresenta uma teoria do Império que é igualzinha àquela que eu tinha publicado 5 anos antes do Jardim das Aflições, né? E o que ele descreve da atual estrutura de poder é exatamente como eu estou dizendo. Não, o pessoal não leu nem o Jardim das Aflições, nem o Antônio Negri, nem porra nenhuma, só lê a Folha e vê o Jornal Nacional e sai cagando regra, porra. É isso que não dá. Então, falando nisso, você não deixa de ler lá no meu Facebook e no Mídia Sem Máscara, né, o capítulo 5, né, das minhas respostas ao seu Gustavo Moreira. Ele é um sujeito maravilhoso, né? Ele disse que ele não leu aqueles livros que eu indiquei porque, coitadinho, no tempo da faculdade ele não tinha dinheiro para comprar tantos livros. Ele nunca tinha ouvido falar do sistema de intercâmbio de bibliotecas acadêmicas, onde ele poderia ter tudo isso de graça ou a preço muito módico. Nunca ouviu falar nisso. E também justificando que ele usava estatísticas dos anos 70, porque ele não tinha tido dinheiro para comprar os livros publicados em 2000, 2010, etc, etc. De modo que fica criado o novo princípio metodológico da ciência histórica. Quando você não tem dinheiro para obter a informação atualizada, a informação antiga serve como refutação total da informação nova. Né? E, dito isto, né, fica aqui, né, encerrado o nosso programa de hoje. Até a semana que vem. Muito obrigado.